muito bonita. Domingo vai estar mais bonito ainda. Ficou linda, é? Verdade, pra dar sorte já no fim de semana, né? Tem que dar sorte. Vamos começar a ganhar com essa camisa. Ficou linda como para começar a ganhar muito, muita coisa. Pô, bonito, hein? E aqui vai dar alegria, bem bonito, velho. Gostei demais.